Fala, povo iluminado! Aqui é o Luiz do Mal, trazendo para vocês mais um capítulo da nossa série de Resident Evil 4. Começando exatamente de onde paramos no vídeo anterior. Então, bora lá! Luiz, cadê você? Perdão, eu fiz besteira. Resgate-me, príncipe encantado. Vou te mostrar o encanto, amigo. Vem. Tô no salão de baile, depois do pátio. Não se atrase pra dança. Não dá pra acreditar. Ele tá encrencado, não podemos deixar, né? Beleza. Não tem nenhum tesouro nessa sala, porque essa sala costumava ter... uma coisa secreta, não costumava? Que é isso, menina? Tá doida? Pesetas, mais pesetas. Tem uma máquina de escrever ali. E foi da onde a gente veio, né? É. Foi da onde a gente veio. Preciso fazer save? Não preciso, mas vamos fazer. Porque esse trecho aqui não costuma ser um trecho muito tranquilo. Né? Quem jogou Resident Evil 4 clássico aí, sabe do que estamos falando. Ah, e aqui é onde a gente volta para aquele outro trecho que a gente já passou. Só que provavelmente isso aqui tá fechado, né? É, tá totalmente trancado. É, tá bom. Aquele corvo ali que é maior provavelmente vai me dropar pólvora. Exatamente. Ah. Munição de espingarda. Eu vou, inclusive, municiar ela. E vamos lá. Bora, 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 bora. O que tem aqui em cima? Então a gente tem que liberar as três bandeiras. E o jogo deu save, hein? Aí tem um caminho pra esquerda. Aí, galera. Eu nem vi que eu tava com HP baixo. Leon! Tá, então continuar. Eu sério, não vi que eu tava com HP baixo. Mas ele salvou dali de cima, então a gente vai voltar um trecho relativamente... Um tiro de sniper mata. É um cachorro a menos, né? Vamos com isso aqui. E aí, vamos fazer o seguinte. Toda um tempo.
Beleza. Acho que a gente pode usar uma curazinha, né? E já, inclusive, aumentar um pouquinho nosso HP. Tem um cachorro ali. Uma bala a mais do que eu queria gastar. Au! Aqui tá fechado, né? Obviamente. Ah, pelo menos saiu uma granada de atordoamento aqui, né? Não foi em vão. Ele tá vindo. Munição de pistola. Ashley. Tá. Aí só abre o portão ali do outro lado. Cuidado. Ó, eu vou ficar de boa. A questão é você. Agora é o seguinte. Se tiver mais um cachorro que dê pra gente matar daqui... Enquanto a gente ainda não puxou lá a alavanca. Acho que não. Acho que daqui não vai dar. Ah, sempre tem um cagaço nesse trecho. Ah, tem um ali, ó. Não vai dar pra matar daqui. Por quê, né? Ashley, corre! Merda! Ah! O colete não... Sai daqui, cara. Tá legal. Para! Vou te buscar! Suplex. Beleza. Então tem mais um cachorro morto. Você tá bem? Tô. Eu sabia que você viria. Essa aqui tá fechada, né? É, tem que abrir pelo outro lado. Tá, então a gente foi pra direita. Agora a gente vai... à esquerda, obviamente. Mais uma granada.
Será que eu consigo acertar? Beleza. Oh, consegui. Você tá bem? Tô bem, sim. Mas ainda tem um cachorro ali. Que se escondeu. Au! Maldito. Cara, ainda bem que a nossa 12 tá meio turbinada aí. E tem ainda mais cachorros aqui, hein? Eu não sei qual a quantidade que tem. Tem muito. Muito mais do que eu gostaria que tivesse. Ó, não tô ouvindo barulho de cachorro mais. Inclusive a cobra, acho que a gente pode usar, né, como item de cura. Aqui não dá pra passar. Vamos com a 12 equipada. Eu não tô ouvindo mais barulho de cachorro. Mas não significa que não tenha, né? Agora eu tô ouvindo. Sai da frente, Ashley. Presente pra você. Espero que esse tenha sido o último. Não tava esperando que você fizesse isso. Vamos abrir isso aqui. O último botão tá aqui em cima? Tá aqui em cima. Mas peraí. Se o último botão tá aqui em cima, tem alguma coisa antes pra gente pegar. Só vamos fazer uma exploração básica aqui. Sabia? Tabuleiro elegante. Eu acho que a gente pegou tudo. Eu não sei se a gente pegou tudo. Eu vou dar uma explorada extra. Acho que a gente pode
liberar o terceiro banner lá. E fazer essa explorada depois que tiver liberado. Eu acho que não vai vir mais inimigo. Foi muito inimigo pra uma área relativamente pequena. Agora dá pra gente sair desse labirinto. Ó, deu save. Eu tô com a impressão de que eu tô deixando passar alguma coisa. Tomara que não, mas... estou com essa impressão. A gente pegou... Tudo bem, dei um tiro de 12 na menina, né? Cuidado! Área tensa. Valeu. Vou dar mais uma explorada. Afinal de contas, é um labirinto. Ó, teve coisa que eu não peguei. Opa. Ainda bem que eu vim dar uma explorada extra. Aqui, ó. Ó o que a gente tem aqui. Olha como tá escondido isso daqui, cara. Tomzinho padrão para fazer o vídeo dos coletáveis. Salva o clipezinho. Pesetas. Nossa, a gente tá com bastante pesetas. Bora, bora, filha. Acho que agora só tem um caminho só. E eu notei que aqui, às vezes, dá uma quedinha de quadros. Tem muita coisa aqui. Quê? Tinha uma erva amarela lá no save room e eu não peguei. Eu não vi essa erva amarela. Não. Tá aqui do lado. Isso aqui dá pra pegar de boa. Nossa, tinha mesmo.
gente já pode, inclusive, combinar. E savezinho padrão. Acabamos de passar por um trecho. É um dos trechos que eu tenho cagaço. E liberou essa parte aqui do caminho, né? Acho que a gente pode ir até o mercador antes de prosseguir para a área. Seria a área certa. Que aí a gente repara o nosso colete. Tem uma mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Tá, antes, deixa eu só ver, eu consigo combinar aqui. Quatro cores iguais, é 1.7. Dá pra colocar quatro cores iguais aqui. Nossa, vale 59 mil isso aqui. Boas-vindas. Vender. Produto novo em estoque, parceiro. 59 mil, isso e isso. Luxo, ah, pago um bom preço nisso aí. Tenho uma ótima seleção à venda aqui. Ah, cálice da expiação é só pra gente conseguir mais dinheiro. Tiramos esses artefatos? Você não vai. Spray. Melhor está. Nossa, a melhoria da maleta, eu precisava muito disso. Essa aí é bem grande. Recursos. Deve resolver. Sim. Vamos reparar a nossa faca. Vamos reparar nosso... dá pra aumentar ainda mais a durabilidade da nossa faca? 20 mil. Se quiser sobreviver lá fora... E dá pra aumentar ainda mais o poder da Punisher. É, agora as coisas vão ficando... substancialmente mais caras de agora em diante, né? Nossa, 50 mil, cara. Mas a 12 tem salvado a nossa vida, né? Moldar uma arma de... Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. 12 tem salvado a nossa vida. Aliás, faria até sentido ver, comprar aquele negócio. Vocês estão em boas mãos, parceiro. Eu ajeito tudo. Posso ajudar com algo mais? Trocar três. É que assim... coisas que o dinheiro não... Isso aqui seria uma mão na roda, porque aí não precisa ir até o máximo, né, da... Escolha entre boas. Precisa ir até o máximo do upgrade pra poder utilizar aquilo. E... a gente pode colocar três pedras. Ah, não tenho pedra... três cores diferentes. Deixa eu ver. Três cores diferentes é 1.3. Três cores iguais é 1.4. A gente junta. A gente junta até ter três cores iguais. E... ó, a gente abriu esse caminho aqui. Isso aqui é completamente novo pra gente. Só que, se vocês lembrarem, né, algumas das salas... a gente precisa de utilizar a Ashley. Algumas das salas a gente precisa de utilizar a Ashley para alcançar. Essa daqui, por exemplo. Então, eu acho que eu vou até ali o mapa da adega para pegar aquilo. Não sei se eu volto aqui o Salão das Águas Turvas pra tentar pegar isso aqui, porque aparentemente, ó, tem uma aberturazinha aqui. Eu não explorei isso. Não sei se tinha como explorar quando a gente passou por aqui. Foi um erro meu. Mas esse aqui dá pra pegar. Vou ligar meu modo Zé Lutinho. Vem. É, ó. Eu acho que não vai ter inimigo aqui. Uma área que a gente já passou. Quê? Achei errado.
Pior que eu acho que eu tenho que acertar especificamente a plaga. Podia ter cortado, né? Nenhuma mais vai levantar? Acho que nenhuma. Tudo bem aí? Sim. Vai lá, Ashley. Tá bom. Valeu. A linhagem de Salazar chegou ao fim. Para a doença de Ramon, sua mãe Catalina convidou o demônio a entrar em sua casa. Onde Gregório Conquistador. Onde Hipólito. Beleza. Vai que, né? Quanto será que isso vai? Não sei. Mas a gente vai descobrir. Vai vender aquilo que você pegou? Pô, mas calma aí, filha. Tu tá muito ansiosa aí. Eu quero ver isso daqui, ó. Porque parece que tem alguma coisa escondida aqui, não parece? Parece. Então, antes de prosseguir mesmo pro objetivo, a gente vai fazer todo o luteamento aqui da área. E eu espero não ter muito mais inimigo no caminho, porque eu matei todo mundo que era... possível de matar. Quer dizer, não aqui, né? Aqui eu deixei sobrar alguns. Beleza. Isso, Leon. Gemer, Ashley. Nossa. Bonito tiro, né? Pra dar espaço não é exatamente pra ficar na linha de tiro, né? Matei todo mundo. Agora matei todo mundo. Esse aqui eram só os 5 que eu tinha ignorado da outra vez, né? Só pra ir embora daqui, porque tava me dando faniquito. Vamos. Vou pegar todas as pecetas possíveis e imagináveis, porque a gente já viu que os upgrades mais caros ali das armas... Bem... Custam muito caro, né?
Então, haja grana. Ah, e aquilo ali eu não peguei. Bora. Só faltava aparecer um bicho especial aqui, né? Aí eu falo, ah, tá de sacanagem, meu filho. É, aqui é a sala. Tá trancada. É, mas por que não marcou isso aqui no mapa, meu filho, da outra vez? Andei até aqui pra nada. Eu não faço a menor ideia de como abre ali. Tem algum mecanismo, se não tem, se a gente vai chegar por ali de outra maneira. Mas agora a gente pode ir pro objetivo principal, né? Eu não sei onde estão esses caras aí pronunciando os cânticos deles. E, particularmente, não tô muito interessado em saber. Bora. Bom, looteamos tudo que podia ser looteado aqui. Fiz até um backtracking pra pegar uma única peça lá de tesouro. E... bora. Só vamos. Aqui a gente não entrou ainda. Tudo novidade, hein? Ai. Eu sei pra onde a gente tá indo, eu acho. Não deve ser por aqui. Eu acho, né? Ó, munição. Vocês sabem, né? Quando o jogo te dá munição, tem um motivo. Olha, tem uma estátua lá em cima. Jura, Ashley? Cheio de estátuas aqui, mas por que você só mostrou aquela? E eu tô ouvindo barulho de... tesouro. Cadê? À minha direita. Eu acho que só quando eu for pro andar de cima eu vou conseguir ver. Oh, só a melhor mercadoria. Agora pode fazer ainda mais melhorias. Ok. Uma questzinha. Ah, medalhões azuis no Salão Nobre. Ainda não temos a chave para aquela coisa ali. Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, Estrago. A gente pode vender o ídolo depravado. Obrigado. A gente pode pegar isso aqui, né? Deixa eu ver. É, que aí a gente coloca uma de cada cor ali e ganha bastante dinheiro. Aqui, ó. Combinar. Um. Dois. Agora vale 35 mil. Vender. Estranho! Oh, isso aí vale uma nota comigo. Vou dar uma arma de acordo com suas necessidades. Oh, é uma beleza, né? 65 mil. Pra 12,8 aqui. Ou a gente pode fazer esse upgrade aqui, né? Vai pra 4,5. Não é um upgrade tão bom, não. Mas... ah, o que eu faço? Acho que eu vou deixar
poder de fogo da 12 no máximo. É assim. E vou aumentar a durabilidade da faca, porque eu tô achando que logo logo a gente vai começar a enfrentar... Começar não, né? Logo logo a gente vai enfrentar o Krauser. O objetivo não tá pra cá. Mas tem medalhões aqui pra pegar. Ah, eu acho que... deve ser o caso... da gente ter que pegar partes aí, né? Aí tem uma pra baixo, uma pra cima. E, assim, eu não fiz ainda nenhum stand de tiro... E eu tô curioso pra fazer, porque eu acho que a gente pega umas melhorias aí pra maleta, né? Caso a gente faça. Boas-vindas, estranho. Acredito que seja sua primeira. Bichas. Há somente uma ré. Bichas douradas para aumentar as chances de prêmios mais raros. ...40% de desconto em recursos. A figura rara. Pegamos uma figura rara. Eu não tinha feito nada disso ainda, né? Então... mais 100% de recuperação de vida para a Ashigan. Que são os peixinhos, né? Aí acabou o que a gente tinha aqui. Ó, destrua os piratas e atire para marcar pontos. Tudo de graça nas munições aqui. E fazendo isso aqui, a gente ganha... alguns amuletos. Algumas moedas, né? Pra trocar por amuletos. 300. Menos 500 se atingir o marinheiro. Tá. Se depender de uma arma só, você logo vai ficar sem munição, parceiro. Eu acho que eu vou nesse 1A, porque, né? 3, 2, 1, comece! Mostra como é! Belíssimo tiro! Carrega! Ah, errei. Agora vem de jogo. Classificação A. Duas fichas prateadas. Tá difícil acertar um alvo. É tudo. Tá, vamos de novo. Dois. Acho que eu consigo ir um pouquinho melhor dessa vez. Recorde aí, vamos nós. Bora. Ah, amigo estranho. Sei que terei que penalizá-lo. Tudo bem, tudo bem. Ah, eu queria acertar a dinamite. Porque se acerta a dinamite, limpa a tela ali. Parabéns, Leo. Não, vou de novo. 3, 2, 1, comece! Você consegue, Leo? Consigo. Foi incrível. Belo tiro. Esses Kiko andando aqui, mano. Parece o Kiko.
sua chance. Foi melhor do que da vez anterior, né? Uma fichazinha dourada. Não é todo dia que vejo um desempenho desses. Você é o cara, hein? Valeu. E dá pra gente fazer o seguinte agora, né? Senti até num parque de diversão. Até me lembrou a infância. Tá, isso aqui é um comum. Mais 15% de frequência de bônus de fabricação de munição de fuzil. Tá. Não era exatamente o que eu queria. Mas... ok, né? O do Ashigan lá, eu acho que eu não vou usar, mas... alguma coisa deve chamar sua atenção. Ok. Dá pra personalizar a maleta aqui? Aqui eu acho que não, né? Aliás, vamos fabricar mais munição de fuzil. O fuzil salvou a nossa vida aqui, né? Dá pra fabricar mais, mas assim, vou guardar um pouco. Ok. Então foi mal aí, né? Passar um pouquinho do... equipar à direita. E equipar no centro, por quê, né? Enfim, não vai fazer diferença ter os três ou não ter. E vamos fazer o save. Eu sei que talvez esse capítulo fique um pouquinho mais longo por conta disso, mas... ok, né, galera? Vocês entendem. Pro outro lado. Olá, estranho. Seria bom se ele começasse a me dar mais recursos aqui, né? Toda vez que eu fizesse essas questzinhas, porque... tá faltando recurso. É, ó. É isso que eu pensei mesmo. Então a gente vai ter partes aí pra pegar. Não é uma única parte. E parece que tem mais uma quest. Extermine os ratos no Salão Nobre e na biblioteca. Bom, primeiro tem que achar os ratos, né? Porque... tem um símbolo na parede. Porque nem os ratos eu achei. Agora eu tô ouvindo o barulhinho do item, mas eu não tô achando. Ah, difícil vida do Zé Lotinho, que é meio vesgo. Munição pra pistola. Mais munição pra pistola. Tá, ali vai ter uma escada pra gente baixar mais tarde. E eu... tô de frente, tecnicamente. Ah! É isso? Não. Não, não é. Nossa, gente. Vocês estão enxergando? Porque eu não tô enxergando. Dispersa. Tá bom. Ó, o medalhão eu tô vendo. E o som tá bem como se estivesse em cima aqui da minha cabeça, mas eu não tô vendo o treco, cara. Pensa, deve estar pendurado no lustre. Ah, nossa. Eu olhando lá pra cima. O negócio aqui embaixo. Vem. Tá.
Deu save. É a jaula com o garrador? Ah, não. Ainda não é a jaula. Tchau, cabecita. E deve estar fechado. É. Não dá. E o que a gente precisa tá ali, né? Mas nunca vai dar certo isso aí, ó. Acho que vão tramar pra gente aqui. Ai, sua Kenga! Cortar-lhes na cabeça! Me deixe em paz! Vem, filha. Vem, filha. Merda! O que tá acontecendo? Me ajuda! Glória! Vem, cara. Vem pra cá. Me acompanha, filha. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Não. Vem, Ashley, vem, Ashley. Filha, não ajuda muito, né? Pelo contrário, só atrapalha. Agora que essa sala tá vazia, vou pegar tudo que dá pra pegar aqui. Acho que não tem tanto recurso nessa sala. Eu acho que esse vai ser o videozinho mais longo aí, hein? Capítulo mais longo, porque eu tô enrolando pra caramba aqui pra fazer as coisas. Cartucho de espingarda, ótimo. Bom que minha munição de arma de mão não baixou tanto. Não gastei tanta munição assim. Logo, logo eu faço o upgrade da Punisher. E aí é aquilo, né? Afunilou os inimigos. E é isso. Cabelo, mano. Da onde veio esse cabelo aqui? Cabelo de mulher. Tudo bem, né? Eu moro numa casa só com mulheres. De onde será que veio o cabelo de mulher? Vamos. Avançando. Senhorita, hoje mesmo.
Vamos lá. Não tem mais nenhuma granada. Não tenho granada explosiva, não tenho granada flash. Mas confesso que a granada flash fez o maior estrago aqui, gente. Pois todo mundo virou plaga. Uma granada flash, você destrói os inimigos facinho. Só vamos ver se tem mais algum tesouro aqui. Tem. Tem um tesouro na parte de baixo, eu acho. Baixo ou de cima? Não, aqui tá acusando a parte de cima. E tinha recurso ali, eu não peguei, né? Mané. Preciso de recurso, não pego. Ah, eu acho que deve tá... Já sei. Cabeça de bode. Nossa. Munição. Aqui veio uma granada. Mais munição. Nossa, aqui também indica que vai vir mais inimigo, né? Ótimo. Ah. Tinha munição e granada aqui. O que que temos? Tá, só um diamantezinho. Melhor que nada, né? Melhor que nada. Deu mais um save. Oh, encaixa. Não, jura? Tá, aí a gente tem aquele outro caminho lá, que era na sala do... Depois da sala do mercador. E temos esse outro caminho aqui, que eu não chequei. Mas é uma sala também, né? Tá, esta fechada. Tá trancada. A sinal não rima com cara... Dá uma organizada. Cura, a gente tá com cura. A gente pode fazer mais munição de 12, que tem salvado a nossa vida. E quando a gente tiver mais... pólvora, a gente faz munição... Da Stingray. Sala de audiências. Eu acho que esse vai ser o trecho que a gente joga com a... A Ashley? Você não fica enjoado ou nada do tipo, né? Mas desculpa. Com tanto problema que a gente tá passando, ficar enjoado aqui seria o menor dos problemas. Aí, é isso. Tesourinho. Deu um save. Coroa. Acho que a coroa tem 5 slots, né? Ah, é aqui que abre. A gente nem precisava ter feito todo aquele backtracking que a gente fez, né? As masmorras. Tá, mas a gente ainda não tem chavezinha pequena e ainda não tem... Ainda não tem a chave que abre esse treco aqui do tesouro. Então, não sei o que a gente veio fazer aqui. É, os objetivos, os dois estão pro outro lado. Como a gente chega lá?
Gostaria de saber. Aqui. Tá. Acho que é o primeiro trecho agora que eu tô realmente perdido, né? Aliás, esse vídeo aqui é um vídeo que eu tô realmente perdido, porque esse é o vídeo, é o mesmo capítulo dos cães, né? É. É o mesmo capítulo dos cães. A biblioteca que ele citou... Alguma coisa deve chamar sua atenção. Biblioteca que ele citou, eu não achei. Ah, tem duas portas. Não tinha visto essa. Ratinho, ratinho. Tá, assim mesmo. Tá bom. Um ratinho. Ah, tá aqui dentro a cabeça do bicho. Que não dá pra pegar. Um salão de jantar. Comer aqui? Não, valeu. Ah. Tá. Tem uma mulher em frente a um copo. Tem um homem em frente a um pão e uma garrafa de... vinho? Parece vinho. Peraí. Ah, esse aqui não tem... Então, é... Você sai em muitas missões, assim? Sim. Mas não costumo ter companhias tão agradáveis. Tá, tem um guardanapo à esquerda. Viu isso? Duas facas à direita. A taça à esquerda. Taça... Não, a taça tá à direita. Acho que é essa aqui. Não, não, não. Levanta, Leon. Essa aqui é ela que tem que sentar? Tá. E... Qual que tem a garrafa de vinho? A taça, garrafa de vinho, pãozinho. Acho que é esse. Três garfos e três... Três facas. É, três facas, dois garfos e uma colher. Isso. É esse aqui mesmo. Eu imagino que se a gente fizesse isso errado, ia vir inimigos aqui. Então, melhor fazer certo. Aliás, não tem... Tem algum medalhão aqui. Mas rato só tinha aquele, né? Não tô ouvindo barulho de rato. Os ratos fazem barulhinho também. Parece que ainda falta uma peça. Tá. Falta.
Tem uma porta aqui. Eu não tinha visto também. Bem. Peraí. Aqui provavelmente é a que dá na biblioteca, né? É. Olha ali, uma armadura. Aposto que serve como colete à prova de balas. Meio antiquada demais pro meu gosto. Piada sobre... Você ia ficar bem elegante numa dessas. Piada sobre o clássico. Quem entendeu, entendeu. Mas eu acho que essa armadura aí vai criar vida, filha. Tá, mais uma ficha. Aliás, vamos colocar, né, já uma aqui de cada cor. Verde. Aí uma azul. Nossa, isso aqui vai... 100 mil pesetas. Essa armadura vai levantar, não é possível. Tá bom. A cabeça tá ali. Aqui, ó. Ó as armaduras ali. Aqui seria legal vir com a Broken, hein? Cadê o medalhão? Ali. Foram todos. Ah. Tá, eu tenho uma flash. Ashley, fica aí em cima! Tá, cuidado aí! Isso aqui vai precisar dela, mas a gente vai ter que pegar a cabecinha aqui primeiro. Leon, a armadura! Não, jura? Fala sério, só pode ser brincadeira. Ah, mentira! Eu tô defendendo! Acabou? Nossa, mano, minha faquinha foi aqui. Só que eu acho... Não vou usar o... a flash, porque eu acho que vai vir mais. Falei? Nossa, ainda bem que eu escapei.
ou estou eu? Vai pro inferno, lata velha de merda! Agora é a hora. Pronto. Oi, tudo bem? Tá. Cavei suas covas, cavaleiros. Valeu. Tá tudo bem mesmo? Você não se queimou, né? Não. E obrigado pela ajuda. Você deu conta do recado. Ah, todos eles deram espinélio. Aí tinha a granada de atordoamento que eu usei e recuperei. Munição de pistola. Vem. Tá. Ah, recuperei praticamente tudo aqui. Pega a alavanca. Sem problema. Bora. Vem, menina. Elas não vão se mexer, né? Ah, agora a gente pegou um negocinho que habilita o... Aquela ali vai. Tem mais algum rato? Me dá um espaço. Tá bom. Que ali tá diferente, ó. Tá, então eram três ratos, né? São três ratos, provavelmente um em cada lugar aqui pra gente matar. A gente matou o do caminho dali de cima. Talvez... É, ó, tem um objetivo secundário aqui. Eu acho que o próximo tá ali dentro. Leon, as escadas! Pra trás. A gente vai ter que jogar com ela. Vai! Maluco? Eu não vou correr. Me espera, Leon. É, esse capítulo aqui é oficialmente um dos capítulos mais longos aí, né? Eu espero que a gente consiga pegar recursos aqui também, né? E depois dar esses recursos pro... Pegar recursos e dar esses recursos pro Leon, igual no clássico. Seria muito bem-vindo, né?
assim. Aqui, o rato. Eu só não tenho como matar ele, mas ele tá aqui. E o bonequinho desse capítulo tá por aqui. Eu acho. Tô ouvindo barulho de... Vai estourar a plaga dali. Isso é um relógio? Ah, caminho rumo ao mausoléu. Ancestrais em repouso respondem à hora escolhida. Se procurais a bênção do Senhor, tendes coragem e não temeis a escuridão. Tá, é um relógio, mas... Qual a hora? Pra colocar igual esse aqui resolve? Tem duas marcações ali, né? É. Os ponteiros se mexem. Mas eu não sei o horário. Ó, deu um save. Tá, precisa da chave. Ainda a gente não tem nada, né, de defesa aqui com ela. Nem as lanternas que tinha, né? As luminárias que tinha no outro. Ó, tesouro trancado. Vamos dar uma olhada aqui antes de prosseguir para o outro caminho. Sem saída. É. Então só tem um caminho. Acho que o trecho está mais linearzão. Uma escadaria secreta. Deve levar para uma sala secreta ou algo assim. Bora, Ashley. Molho de chaves. Chaves. Ó. Ah, aqui a gente precisa voltar com o Leon depois. Voltar, né? Volta, cara, volta. Ah!
Bora, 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 bora. Ai, qual dessas? Eita. E agora? Ó, tem outro relógio aqui. Leon! Ashley! Você tá bem? Espera! Eu vou pensar em alguma coisa. Chave para sair desse lugar. Maldito é o emblema da família Salazar, que tá no mausoléu subterrâneo. Coloque sua justiça vitoriosa. E que sua luz azul abençoada seja seu servo eterno fiel. Tá, isso aqui é o que a gente precisa. A gente pode fazer um save aqui. Nossa, esse capítulo é longo, hein? Acho que é o capítulo mais longo até agora. Eu não sei o horário que eu tenho que... Ah! Esse não dá pra mexer? Ó, aqui tá marcado 4 e... Pouco. Não. Será que tem sangue aqui? 11 e 4. Talvez. Chave da asa. Safira. É, a gente pode pegar algumas coisinhas aqui pro Leon. Não muitas, esperando muito. É isso aqui, né? Aqui. Nem parece o símbolo da Umbrella. Isso. Acho que já vi um anjo parecido. Ixi, deu mais um save. Não tem muito espaço pra fugir desse bicho ali, né? Se ele vier pra cá, tem mais espaço. Eu acho que ele não vai vir. Ai, ai. Bom, tinha acabado de dar um save. É, seria bom se ela desse uma esquiva, se ela fizesse alguma coisinha diferente aqui, né? Mas eu não sei se é pra vir pra cá exatamente ou se é pra voltar lá pro elevador. Passa! Peraí. Deixa vir geral pra cá. Tentei. Mas é isso mesmo. A gente tem que voltar até o outro relógio.
Opa, não era pra cá. Eles sobem? Vamos descobrir agora, né? Não, eles não sobem. Aqui, ó. O elevador tá ali. A porta tá à esquerda do elevador, né? Então, quando a gente descer... Não dá pra ir reto. Direita, esquerda. Aí vai ter um lugarzinho ali que dá. Ou é aqui? Não. Pra cá mesmo. Direita, vai reto. Quando chegou na biblioteca, vira esquerda. Bora, bora, bora. Vocês curtem vídeos mais longos, assim? Porque esse aqui eu tô achando que tá passando um pouco do... Que seria o... O aceitável, né? De vídeo longo aí. Cara. Eu podia ter uma esquiva aqui, né? Só uma esquivinha, cara. Uma esquivinha. Pode colocar um cooldown pra você poder utilizar a esquiva. Coloca alguma coisa, mas coloca a esquiva, cara. Vamos. Vaza! Não olha pra trás! Não olha! Tá, vamos lá, 11:04. E esse nem é um objetivo nosso, né? A gente tem que ir até o mausoléu. Não tinha como dar um save ali, não. Espero que ele dê um save automático aqui embaixo, pra gente não ter que voltar tudo isso. Vai ficar pior ainda lá embaixo? Cansei de armaduras. É só o que tem aqui é armadura, filha. A gente tem um mapa? Tem um mapazinho. Ó, tem um tesouro, mas tá trancado. E a gente tem que ir reto e pegar o bagulho lá. Eu não acabei de falar que eu cansei. Ah, tá. A gente vai ter que... Tocar os símbolos aqui. Mas tem uma ordem? Eu acho que é começar sempre pelo do meio, né? Águia. Que saco! Vai pra trás! Puxa! Quase. Só espero que a gente não volte lá de trás da biblioteca. Não. Pelo menos isso. Eu não acabei de falar que eu cansei. Que saco!
abriu. Agora tem que chegar lá. Mas, hein? Tá aqui a lanterna azul. Ah, a lua. Ah, não, não. Tá. Já entendi. Nossa lanterna é justamente a lanterna da lua cheia. Antes de pegar o emblema... Acho que a gente tem que pegar o emblema... Tá, pegar o emblema... Não sei se dá pra vir por esse caminho aqui. Ó... Não, até dá pra vir por esse caminho, mas ele não leva pra lugar nenhum. O elevador a gente não pode usar mais, né? Então vai ter que ser ali pela escada mesmo. Ah, sem a lanterna eles não perseguem? Parte do problema a gente eliminou. Tá, subir. Aí vamos pra direita. A gente passa a sala. Esquerda, direita. Não era pra cá, né? Pra cá. Falta pouco agora. Acho que eles nem vêm aqui, né? Por via das dúvidas, a gente faz um save. Ai, capítulo longo. Tá com 1h30 esse capítulo. Leon! Ashley!
Você tá bem? Tô. Me dá um segundo, eu te tiro daí. E aí? Tenta isso. Consegue descer? Eu te pego. Acho que sim. Tá. Ashley! Verdugo. Ah, esse é o fim do capítulo. Nossa. Terminou pra... Nossa. Demorou pra esse capítulo terminar, né? Eu juntei terminou com... Terminar com... Demorou. Demorou pra esse capítulo terminar. Capítulozinho tenso, viu? Eu definitivamente devia ter deixado pra fazer o minigame lá em outro vídeo, porque eu gastei um tempão fazendo isso aqui. É, eu vou fazer um save aqui, no último slot. Tem algumas coisas pra gente pegar, né? É, nesse próximo capítulo, mas a gente vai aos pouquinhos, tá? É isso aí, se você curtiu, tasca um like. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreva. Se você puder, se você quiser, compartilhe esse vídeo com os seus amigos, porque é isso que mais ajuda o canal a crescer. A gente se vê em um próximo vídeo. Valeu. Falou, galera.